Bem-vindos ao Vlogmas dia 5, 6 e 7. Oh, meu Deus, a minha cozinha, se eu achava que estava vazia ontem, hoje está. Vou-vos mostrar então como é que isto está e já vem um adianto. Estamos neste momento na hora do almoço, é 12:30, os senhores foram almoçar, mas isto já leva aqui um avanço que eu nem vos conto. Então, tudo o que era móveis e balcão já saiu tudo, ainda deixaram ali o esquentador, aqui não sei se lembram, mas tinha assim uma campanelazinha que eles partiram, porque os móveis vão ser todos móveis até ao teto, que era uma coisa que nós queríamos. Nós precisamos mais espaço de arrumação. O esquentador ainda ficou aqui, ficaram aqui os tubos. Eu estive a lavar aqui um bocado o chão e os azulejos que os senhores aconselharam, porque vão pôr os móveis e estava tudo cheio de gordura e tudo sujo. Estive a limpar isso. Temos ali os nossos eletrodomésticos, ferramentas dos senhores. E depois isto aqui são tudo móveis. Ou melhor, é tudo partes dos móveis. Ainda temos ali mais na entrada de casa. E vou-vos dar assim mais ou menos uma ideia de como é que isto vai ficar. Então, entramos na cozinha e aqui deste lado vai ficar arca, frigorífico, um móvelzinho assim alto que é para eu poder pôr tábua de passar a ferro, depois começa aqui o balcão, balcão, balcão. Por baixo do esquentador vai ficar, ou seja, por baixo da... do balcão vai ficar aqui a máquina de secar, o forno e o exaustor vamos pôr igual, porque como está aqui o esquentador não dava para fazer forno e micro-ondas vertical, que era uma coisa que eu queria, e pôr nesta parede já ficava demasiado longe do ponto de extração de fumo, e então, olhem, prefiro manter como estava, balcãozinho, tudo móveis até cá acima. Aqui vai ficar uma ilha gigante, que eu queria muito uma ilha. Vamos ter aqui a ilha e depois esta parede aqui, imaginem então ali mais um balcãozinho, que vai ser a minha coffee station. Eu vou ter um cantinho para preparar os meus chás, as minhas bebidas quentes, café, chocolate quente, o que eu quiser. Vai ficar ali, 1,20 m. Por baixo vamos esconder finalmente os nossos baldes de lixo, que é uma saga que nós temos com os gatos e os baldes de lixo. E depois aqui ficam móveis altos de um lado, móveis altos do outro e vão ser o dispenseiro. Já sonharam comigo? Planos para hoje, o senhor disse que era começar já a montar alguns móveis, pintar esta parede. Ele vai pintar basicamente as paredes todas, menos aquela dos móveis, porque vão estar tapadas, não é? E vai pôr os azulejos novos, o revestimento. E é isso. A pedra do balcão vai ser preta, tal e qual como na casa de banho. Os móveis vão ser brancos brilhantes, tal e qual como na casa de banho e como nós gostamos. Vamos manter o chão, porque o orçamento não deu para tudo. Assim como nós queríamos tapar esta parede, fazer pôr cimento e alisar tudo, mas não há tempo que chegue. E então vão só pintar de branco, como nós temos no nosso hall de entrada. Pronto, só para não ficar os azulejos novos ali, assim, feito mármore, e depois aqui estes azulejos de há 20 anos atrás. Portanto, foi a opção mais barata que nós arranjámos e para já é assim. Mas quem sabe daqui a um tempo consigamos tempo para trocar o chão e fazer alguma coisa ao resto das paredes, mas pronto. Estou muito contente, muito ansiosa, estou tão ansiosa que eu comi o meu calendário de advento de chocolate todo, vocês não estão bem a ver. Os senhores tinham dito que chegavam às 8:20 e só chegaram quase às 10 e eu enfardei chocolates. Tal não era a ânsia. Começar a ver as obras começarem assim, será que eles me estão a enganar? Será que nós não vamos ter obras? Agora vou almoçar eu e quando tiver mais novidades e mais atualizações eu passo por aqui outra vez. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. Chegámos ao dia 6 do nosso mês de dezembro, ao dia 2 deste diário da obra da cozinha e já se está a compor.
Hoje basicamente é montagem de móveis que eles estão a fazer. Então aqui vai ser o frigorífico e o congelador, móveis até cima, aqui vai ser para guardar algumas coisas altas, máquina de secar passou para aqui. Aqui temos este móvel que vai ser para panelas, tachos e gavetões de talheres. O forno continua no mesmo sítio. Aqui vai ser o móvel por baixo do lavatório. Temos móveis até lá acima, eles depois ainda vão pôr ali uma espécie de rodapézinho, um frizinho, para tapar tudo até lá acima, para os meus gatos não terem a tentação de subir. Estas máquinas ficam no mesmo sítio e... olhem quem vai ter uma ilha! Estou muito contente, pedi aqui mais duas garrafinhas, vão ser quatro no total, pequeninas, e mais duas grandes. E ali também já começaram a montar os móveis. Isto vai ser o móvel base da Coffee Station, vai levar pedra ali à mesma. E aqui é onde eu vou esconder os caixotes de lixo dos gatos. E depois vai levar aqui uns móveis altos também. Para já é assim que estamos. Estão a pintar aqui esta parede. Ainda tenho que dar mais uma de mão porque ainda se nota a cor do azulejo. E tenho que pintar ali o resto também que ainda não está completo. Aqui é o nível de coisas que me saíram no calendário do advento, que ainda não tinha mostrado. Então, no domingo, dia 4 de dezembro, saiu-me este pano de limpeza de musselina, acho que é assim que se chama, que basicamente é um pano que ajuda a limpeza depois de uma pessoa se desmaquilhar, para usar em conjunto com este desmaquilhante que me saiu ontem, no dia 5, que é um desmaquilhante em manteiga de camomila. Basicamente é assim esta solução. Isto é uma espécie de um óleo para retirar a maquilhagem. Depois passa-se a cara por água, umedece um bocadinho este pano e ajuda a tirar, supostamente, todos os bocadinhos de maquilhagem. E hoje saiu-me esta máscara de aloe para usar durante 15 minutos. É uma máscara hidratante e bem que eu estou a precisar porque a minha cara está uma miséria. Eu não sei se é daqui da nossa rotina das obras, associado também ao frio, provavelmente tenho a cara a descamar como eu nunca vi, porque eu sou uma pessoa que tem a cara tendencialmente mais oleosa, mas acredito que seja por causa destas mudanças de temperatura e de rotina. Portanto, vai-me dar muito jeito aqui esta mascarazita, e é daquelas de tecido, como eu gosto, para hidratar aqui este rosto. Bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas. E parece que chegámos ao dia 7 do nosso Vlogmas, o dia 3 desta obra, que pensaríamos nós que seria o último, mas claro está que não. Já foi adiantado bastantes coisas aqui, que eu já vos mostro, mas a pedra da bancada ainda tem que ser feitos os cortes, portanto ainda temos que esperar por essa parte, e falta ainda montar aqui umas portas, dar os retoques finais, pôr o azulejo na parte da bancada. Amanhã é feriado, portanto não sei quando é que os senhores estão cá, estão a pensar voltar cá. Para já vou-vos mostrar o que é que eu tenho e vamos terminar então o dia de hoje. Pronto, o senhor teve aqui a dar mais uma de mão, já quase não se nota o azulejo por baixo, o nível da cor azul. Aqui já temos portas, postas. Aqui não há assim grandes coisas novas para vos mostrar. Ainda faltam colocar estas portas, que vão colocar só quando vierem pôr a pedra, portanto há de ser os últimos retoques. Pedra, azulejos, portas, pedra, dar mais uma de mão aqui nestas paredes. E temos então depois aqui a zona da Coffee Station. Temos aqui os armáriozinhos, a minha dispensa, finalmente. Ali vai ser a zona para pôr o micro-ondas. E para já é o que temos. Vou-me despedir então destes 3 dias de Vlogmas, em que eu basicamente a única coisa que fiz, para além de ir vendo aqui os adiantos da obra, foi estar no sofá, papar séries e filmes, porque o meu namorado estava a trabalhar. E então, olhem, fui estando a controlar os gatos, a controlar as obras, e é esta a vida de uma pessoa. E ficamos por aqui com o nosso dia de Vlogmas, e vemos então num próximo vídeo. Tchau!
Christmas memories.